Eles são de onde, essas árvores? Nas matas mesmo. Aqui é cheio. Sabe onde tem bastante, sabe, desses bichinhos? Tem macaquinho também aqui. Sabe onde tem bastante? Lá no Morada da Paz. Tipo, você precisa de marinho, normal. Mas é macaquinho ele, né? Eu estou bem. Ela está no suroche, né? É, aqui é sagrado. Diz que o teclê, ó. Tá aí barra, o teclê. É. Essa mata, a mulher chegou, botou ela com a cintura. Eles estão dando um showzinho particular deles, né? Agora vamos comprar cachê. Olha, vou embora. Pronto, já deram um show. Já namoraram. Eles são contratados. Namoraram. Não, não, não. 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 Não, não.